Olá, bom dia. Aqui é Renata Rocha. Por que você levantou esta manhã? Como você decide começar o seu dia? Hoje é um novo dia. Agora, vá aquietando o corpo e a mente e procurando um lugar confortável em que possa preferencialmente manter a coluna ereta, mas não rígida. Você pode fechar os olhos ou mantê-los abertos, olhando para o chão, cerca de meio metro à sua frente. Relaxe. Eu vou guiar você durante esta prática. Mantenha a sua atenção na minha voz. Tudo bem se você precisar movimentar o corpo para mudar de posição. E tudo bem também se pensamentos vierem à sua mente. Quanto aos pensamentos, você não precisa lutar contra eles. Deixe que venham. Apenas não os alimente. Não coloque a sua atenção neles. Você pode permitir que venham e passem. Você não é os seus pensamentos. Quanto ao seu corpo, procure mantê-lo imóvel o máximo de tempo que puder, no seu tempo. Quanto mais você praticar, mais vai perceber como vai ficando mais e mais confortável estar com você mesmo e se permitir relaxar, aquietar a sua mente e o seu corpo, trazendo a sua atenção para o momento presente. É no momento presente que devemos estar. Não é no passado, nem no futuro. Permita-se estar confortável com a passagem natural do tempo. Ele continuará passando, mesmo que abra os olhos e se ponha em ação, ou se permanecer para o seu bem mais alguns instantes, exatamente onde você está e no momento presente. Observe agora a sua respiração. Como você percebe e sente o ar entrando e saindo pelo seu nariz? Respire de forma profunda e lenta. Não faça força, apenas permita que o máximo de ar entre lentamente e que ele permaneça alguns segundos em você, como se preenchesse todo o seu corpo, e saia lentamente. Observe que os seus ombros permanecem relaxados. O seu tórax também não se movimenta. A sua barriga, sim. Observe agora o movimento que a sua barriga faz quando o ar entra e sai de você. É tão bom respirar. É maravilhoso
viver. Relaxe a sua mandíbula. Desprenda a sua língua do céu da boca. A correria do dia a dia, o fluxo intenso de pensamentos, o estresse, a ansiedade, as preocupações tiram o nosso foco do momento presente. A sensação de urgência, de pressa, de precisar estar sempre ocupando cada momento do dia com algo, algum pensamento ou atividade é apenas uma sensação, um condicionamento. Você não precisa disso. Você pode mudar velhos hábitos indesejados que tiram a sua atenção do que é realmente importante. Como seria colocar a sua presença e amor em tudo o que você faz durante o seu dia? Agora, coloque toda a sua atenção na sua conexão com você mesmo. Você ficará alguns segundos sem ouvir a minha voz. Isso, muito bem. A gratidão eleva a nossa vibração. Vamos agradecer pelo dia de hoje, pelo ar que respiramos, pelo sol que ilumina o nosso dia, pela água potável que hidrata e banha o nosso corpo, pela comida que nos alimenta, pela conexão de internet que nos possibilita ampliar os nossos conhecimentos, trabalhar, nos comunicar. Sou grato, sinta a energia da gratidão circulando por todo o seu corpo. Agora, volte novamente sua atenção para a sua respiração. Respire profundamente e sinta cada parte do seu corpo. Perceba o que está acontecendo agora à sua volta. Sinta a temperatura do seu corpo. Sinta as suas mãos. Movimente-as lentamente. Movimente os seus pés também lentamente. Agora, vá movimentando todo o seu corpo, se alongando. Se espreguice, isso, sorria e abra os olhos assim que se sentir confortável. Que maravilha! Um dia lindo, incrível e próspero. É o que eu desejo para você. Faça o que ama ou ame o que faz. Seja feliz. Volte sempre aqui e continue brilhando. Aloha! Até já!